Boa tarde a todos, então. Eu sou Mirlon dos Santos Pinheiro, primeira prenda da segunda região tradicionalista. Antes de começar a falar sobre a minha amostra, vou me referir um pouco a mim, como eu cheguei até o traje de noiva, que foi a seleção da minha amostra. Eu sou fotógrafa e trabalho há alguns anos no meio do cerimonial. Com o passar dos anos, presenciando todos os tipos de cerimônia, de ritual, fez com que eu escolhesse o meu tema hoje, que é o traje, o vestido de noiva. Bom, o vestido de noivo, ele tem vários significados para muitas pessoas, principalmente para a noiva, somente para a noiva, também para os familiares dela. Dentro do meu tema que eu trouxe, eu procurei enfatizar principalmente a história que ele tem e depois, no decorrer dos anos, como é que foi a evolução dele, certo? O vestuário, ele nem sempre ele foi como é hoje. Com o passar dos anos, principalmente na década No século XVI, principalmente, que é onde ocorre toda a Revolução, nós temos a ocorrência dos vestidos brancos. Anteriormente, antes desse século, nós temos outros ocorridos, principalmente no século XIV, por ali, que o casamento ele era visto como um comércio. Nem sempre ele foi visto como um cerimonial de ritual de cerimônia amoroso, carinhoso que tem hoje. Ele era antigamente visto como um comércio. Como um comércio? Porque principalmente na Índia e na China e dentro dessas regiões próximas, eles procuravam fazer com que os casamentos fossem propícios para eles e principalmente em vista ao que os outros tinham em posse. Os pais, então, muitas vezes as crianças nem eram nascidas e eles já estavam pretendendo as suas filhas. Por exemplo, com pessoas, homens bem mais velhos, entre 10, 14 a 20 anos mais velhos do que elas. Com o decorrer dos anos, essas moças, então, se casavam jovens, em torno de 12, 13, 14 anos. Era mais ou menos a idade que elas se casavam. Quando ocorria o casamento, elas procuravam fazer, então, um vestido luxuoso, mas mostrando o empoderamento da família, mostrando as posses que eles tinham, e nem eram vistos como um branco. Principalmente eles tinham isso, tinha que ser mais volumoso, tudo que fosse colorido, tivesse pedrarias, principalmente assim, eles queriam botar em vista que o vestido da noiva era o que eles tinham, principalmente em posses que eles poderiam oferecer para a família do noivo ou vice-versa, né? Passando alguns anos, nós temos a situação do vestido preto, que muitas vezes significava e significa até hoje o luto, mas nem sempre foi assim. Dentro do âmbito, principalmente da fotografia, a parte do vestido preto, ele é contrastante. Quando foi voltado para isso, o vestido preto, na década, um pouquinho mais atrás, antes do século XVI, as fotografias eram feitas anualmente. O fotógrafo ia até a cidade e depois daquelas juntavam todos os familiares e todas aquelas pessoas que tinham casado dentro daquele ano para fazer a fotografia. Só que a fotografia ocorria em espaços que eram claros demais. Então tudo que era claro ficava exposto, ou como nós falamos hoje, ele dava um estourão, não aparecia as pessoas. Ocorria então que tanto o noivo quanto a noiva usavam tanto o vestido preto quanto o traje do homem, o preto. Depois disso, com o decorrer da evolução da fotografia também, eles começaram a fazer as fotos na parte externa. Aí sim, ver os vestidos um pouco mais claros, um pouco mais entre azul, verde, bege, não ainda chegando ao branco. O branco, ele tem na história como pioneira a rainha da Escócia, Mary Stuart, que ela fez com que se voltassem a ela os olhos, principalmente pelo sim por ter sido um vestido branco. Mas por que que ela usou o vestido branco? Por que que não usou anteriores a outras cores? Ela usou o branco em símbolo da família dela, Guise, que significava o brasão da família e todo o âmbito ali que era mais puro, mais singelo. Passando adiante no século XVII, nós temos uma segunda rainha também, que vem a ser a Maria de Mendonça. Essa rainha, no qual a gente se refere, ela foi um pouco, como posso lhe falar, ela causou um pouco mais de burburinhos, vamos supor assim, alvoroço, melhor dizendo, porque ela se casou aos 14 anos. Quando ela se casou, o rei
já estava na segunda esposa e ela vinha ser a segunda esposa. E sendo a segunda esposa, ela queria algo que fosse dela. Uma moça jovem, ao auge dos seus 14 anos, então ela queria algo que simbolizasse ela, que personalizasse ela. Então ela usou um vestido branco e dourado, na época não era usado, com um decote quadrado, na qual na igreja não era permitido, porque principalmente o vestido quadrado com decote tinha que ser, não era vulnerável demais, então tinha que ser um pouco mais fechado, manga longa, e ela já fez, causando esses burburinhos. Naquela época, Michelangelo e todos os artistas da época relacionaram o branco à pureza que ela tinha e também à audácia que ela teve de usar o dourado com o branco. Mais adiante, nós temos como, principalmente, uma segunda pioneira, vamos falar assim, do vestido branco. Todo mundo leva a Rainha Vitória como se fosse que tivesse usado o primeiro vestido branco, mas não foi assim. Ela foi a primeira, no caso, considerado casamento amoroso. Foi a primeira a usar o vestido branco com o amor. Ela então fez o pedido de casamento para o seu futuro esposo, o príncipe Albert, e eles se casaram com todo aquele amor, com toda aquela pureza que eles tinham. Também naquela época era considerado um tecido caro e também por ser algumas regiões um pouco nobres e outras plebeias, então o vestido branco ele botava poder, ele empoderava as pessoas. Então o branco naquela época foi isso, foi o poder que ela lançou e também o amor que ela mostrou para toda a sociedade. No decorrer dos anos nós temos outras rainhas que também fizeram história, só que hoje em dia nós temos uma consciência, principalmente atual, que todas as pessoas que têm uma classe social melhor são vistas como modelo e aí em seguida todos os demais seguem o mesmo modelo, a mesma trajetória. Dentro da minha pesquisa de campo eu procurei principalmente as que foram principais para chegar até o vestido branco. O vestido branco então foi devido à rainha Mary Stuart, em seguida veio a pioneira que com o amor, vamos dizer assim, a rainha Vitória. Esses dois vestidos que eu trouxe para minha amostra, eles são uma parte familiar e outra de uma amiga. Como parte familiar, esse vestido aqui, ele é de 1971. A história dele, no caso da dona Judite, que foi a que me emprestou, não foi ela, porque ela hoje já está falecida. No caso, foi a minha tia que me emprestou ele para fazer a amostra para vocês. Como ocorreu a escolha do vestido? Ela já estava ao auge dos seus 39 anos. E quando ela pensou em casar, que ela queria, decidiu realmente se casar, foi devido ao motivo que ela pensava em ter filhos. Quando ela pensou em ter filhos, aos 39 anos, ela se casou então com um viúvo, porém quando ela chegou nas partes que ela considerava que teria, aumentaria a família, esse viúvo chegou nela e disse que ele já tinha comprometimento com a outra família, com a primeira família que ele tinha. Ocasionou então que ela não teve filhos, porque ele disse que ele não teria mais nenhum filho devido à situação da outra família. Ela, aos 39 anos então, ela casou-se, não teve filhos. A minha tia, por ela, foi criada, porque naquela época as pessoas que tinham mais filhos emprestavam os demais. E aí foi onde a minha tia foi para casa da dona Judite, que também é da família. Ela vem ser uma tia e tia-avó minha. A dona Judite, ela escolheu principalmente o tecido, que naquela época o broderie, o tafetá, eles eram mais consideráveis também. O preço era bom, era relevante também. E também porque estava em auge, tudo que tinha flores, que era mais delicado. Ao longo dos anos, ele não é branco em si, ele era considerado mais gelo. Mas com a conservação dele, ele ficou um pouco mais amarelado. Como ocorreu o casamento dela? Deixa eu pegar a foto. O casamento dela, então, foi com o vestido mais puxado ao gelo, que é esse daqui. E em seguida, aí sim, aí ela fez todo o ritual de cerimônia, o véu também com as superstições. Eu procurei principalmente procurar superstições dentro da minha amostra. O segundo vestido, que é este daqui, ele é da minha amiga, a dona Helena. Ela foi a primeira prenda da minha região em 1981. 1983, ela se casou com esse vestido. Ela procurou principalmente
Vestido que fosse mais leve, porque ela casou em janeiro, e algo que tivesse relação com os anteriores dela, que ela vem de família alemã, então ela procurou algo que fosse singelo, tanto para um âmbito que, na qual a gente não tem a cultura, principalmente, dos alemães, nós temos mais da parte açoriana. Então ela fez com que juntasse um lado e unisse ao outro. O véu dela, ela escolheu principalmente esse vestido devido ao véu. Que todas as noivas são consideradas noivas puras, como diz a superstição, aquela que tem o véu mais longo. Na era medieval, era considerada aquela que tem o véu mais longo, que tinha mais riquezas. O véu também tem vários significados, como proteção da noiva para os maus espíritos não atingi-las principalmente, a proteção e a harmonização, principalmente quando se fala em riqueza, quanto maior era o véu, melhor era a noiva, mais pura se dizia. E assim foi ao decorrer dos anos. Também a gente pode falar por superstições, que ela, tanto a minha tia quanto a dona Helena me passaram, que se faz durante o casamento. Hoje em dia, a gente, principalmente as noivas mais atuais, elas não procuram saber superstições e muito menos fazer dentro do casamento. A dona Helena, então, ela me passou que naquela época ela se casou, logo em seguida ela pegou o pé de meia do seu esposo, amarrou e colocou dentro de uma caixa, guardou, e ela dizia, a mãe dela passou para ela dizendo que aquele momento, aquela superstição ali de amarrar a meia do noivo e guardar, seria que o casamento dela seria longo, duraria bastante. A dona Judite, que já é falecida, mas a minha tia me passou, foi que ela acreditava principalmente no véu, pelo longo do véu, que ela permaneceu pura até os 39 anos. E também uma das coisas que mais me chamou a atenção foi que no dia do casamento dela, além de entrar com o pé direito na igreja, eles não deveriam ser vistos, porque a noiva antigamente era considerada, por exemplo, era considerada uma rainha. Então elas eram aguardadas e guardadas em casas ali e não podiam sair, porque o noivo, se visse a noiva antes e ele não fosse de acordo com o que ele esperava, muitas vezes elas fugiam ou eles não aceitavam o casamento. Então a minha tia, principalmente a dona Judite, ela situou isso. Ela disse que a dona Judite, ela ficou em torno de 2 a 3 dias dentro de casa para no dia do casamento ele não correr e nem muito menos fugir, que ela queria se casar realmente. Então ela teve isso com ela. Mas isso é uma superstição que foi do passado, mas para ela era algo que era muito significativo, né? Bom, tem outras coisas, mas eu vou deixar aberta para vocês fazerem perguntas. Se vocês têm alguma dúvida, eu posso responder. Se vocês querem saber, é isso.